Ô, merda, logo eu me botaram isso, não dá nem pra ver. Tem nem farol, a bicicleta. Agora tá bem. Ui, dá pra ver nada, meu irmão. No escuro, tô vendo só um mato. Uai! Olha, merda, eu com a mão só. A pergunta que não quer calar a minha preocupação. Tô saindo pra tomar uns drinks com o pretinho. Gente, agora é longe, viu? Preto, já se arrependeu, foi. O preto já se arrependeu porque veio de bicicleta. Ele disse, não, meu irmão, vamos de carro da próxima vez, viu? Tá demora, vamos. Uma bicicleta que a gente vinha andar na passarela. E o medo que eu tô de subir nessa bicicleta. E não vem isso aqui cair no mar. Acho que eu vou andando assim mesmo de ladinho, viu? E na volta, minha gente, se me botaram em cima da bicicleta dessa, será que eu chego em casa? Ai. Gente, e já chegamos na festa aqui dos gringos. Só que eu vou já animar. Estão tão flopadinho, meu irmão, desanimado. Vou já pedir um funk. Eita, essa a gente conhece, ó. Rimi, chame, mi, roi. Ei, na reni, reni, remi, ro. Eita, vou já dançar. Balançar meu bumbum ali. Ei. Vamos brindar, vidinha. Ao amor. Gente, e eu que chego no povo aqui no hotel que eu encontro. Eu falo hello. Ainda estou no Brasil. Eu sou do Brasil. Você também é, né? Aí ele, não. Tá de que é uma pina. O Bretinho vai estourar o champanhe pra gente. Ei. Deixa a animação do pretinho pra estourar o champanhe. Aí. Cera, brasileiro. Mas não. Aí o bar falou, bye bye. Vá pro seu canto que eu vou pro meu canto. Sorry. Porque tem gente que é cara do Brasil, que eu vejo que é muito animado, né? Muito caloroso. Aí eu digo, ele tá horrível, vou ser brasileiro. Aí eu falo, não, sorry. Poxa. Fiquei triste.